Oxi. O cara treme muito pro Bill, né, mano? Já pode almoçar? Mano, olha os mock desse cara, mano. Não, parou, velho. Parou, mano. Não é pôr de lixo? Meu Deus! Uff! Não pega meu vault, obrigado. Deixa bem ser. Alijão. Mano, o smoke desse cara é simplesmente inacreditável. Eu ainda acho que é o Phenom BR, mano. Dessa vez de Legion, mano. O Buba tava muito manjado. Que isso, mano? Tá rápido pra cacete, velho. Que isso? Ele tem no Edge? Não, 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 não. Não é real esse cara. Esse cara não é real. Ele deu duplo vault na chave. Nossa, mano. Mestre dos double backs. Ah. Ah! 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 Ou não, né? Ô, oh, porra, travei no hidrante, mano.
É besouro? Sério? Ele deu mó dashzão pra frente. Vai que vá. Aí bloqueou com o deadlock, ele não conseguiu dar o pop não. Nossa, é muito grande isso, velho. Ah, não tá safe. Consegui dar mais uma volta. Liga meu Adreno. See you later. É besouro não. Eu teria me jogado nessa parede, eu acho. Ah, tudo foi. Que isso, cara? Que bagulho grande. Pega o pulo da espelha. Holy shit. Ai, quase, velho. Meu Adreno Augusto. Ah, meu mano, eu confio em ti. Alô, meu amor. Ah, virou no Augusto. Graças a Deus, não tinha parte. Duvido que ela vai comentar no Gusto, ela vai voltar aqui e me derruba. Morri. Vai lá, vai. Augusta quase popou. Nossa, eu consigo popar, eu acho. Eu popo. 2x1 da trauma nunca foi tão real. 2x1 da trauma nunca foi tão real. Vou abrir 7, mano. 7? Dream. Abre check pra mim, mano. Talvez eu consiga. Não sei se eu chego, mano. Nice, mano.
Não tem como.